Não quero. Eu quero ser como a senhora. Eu quero ser respeitada. Eu quero chegar num lugar e eu quero que as pessoas me admirem. Eu nunca precisei mentir e nem enganar ninguém pra ser o que eu sou, Carolina. Isso é o que a senhora diz. That's why I don't.